Todo mundo sabe que o programa do Dr. Now e a sua equipe é inspirador, emocionante e que realmente nos faz sentir mais próximos daquelas pessoas que estão lutando contra a dificuldade na perda de peso. E a gente chora, se decepciona e até comemora junto com cada um daqueles personagens que o programa nos apresenta. Mas depois do show, a gente meio que perde o contato com eles. E sempre fica aquela pergunta, que fim levou tal participante? E será que ele conseguiu manter uma vida saudável ou chutou o balde e voltou para a velha rotina? Por conta disso, resolvemos trazer o que aconteceu com alguns dos personagens mais marcantes de Quilos Mortais. Mas antes, já deixa o seu gostei aqui embaixo. E se é a sua primeira vez aqui, se inscreva e já ativa o sino para não perder nenhum vídeo que sai aqui toda semana. Então é isso, sem mais enrolação, se bora pro vídeo. Gideon Yackley. E eu acabava recorrendo à comida para tentar ter um pouco de paz. Fomos apresentado a Gideon em 2016, quando ele fez a sua estreia na quarta temporada do programa. O jovem rapaz de 33 anos tinha chegado à incrível marca de 295 quilos. O que significava que as suas funções corporais e a sua capacidade de realizar atividades do dia a dia eram praticamente zero. O que fazia dele totalmente dependente da sua esposa para fazer qualquer coisa. Desesperado por mudanças, ele e a sua família foram em busca de uma reviravolta na vida. Com o apoio incondicional da sua esposa, que chegou até a largar um bom emprego que tinha para acompanhar o marido, Gideon entrou no programa do Dr. Now e começou a seguir os planos de dieta e as instruções que foram dadas a ele. No começo, as coisas não foram nada fáceis para Gideon. Dr. Now disse que ele precisava perder 23 quilos em um único mês, antes mesmo de tentar fazer a cirurgia para perder peso. O problema foi que ele perdeu apenas 13 quilos, dando a impressão que ele seria mais um caso perdido do programa. Mas em vez de ficar desanimado com isso, ele ficou mais determinado e começou a se esforçar ainda mais. Depois de muito trabalho, Gideon foi capaz de fazer o que era necessário e conseguiu a cirurgia de redução de estômago. Mas e hoje, né? Após tanto tempo, como será que está Gideon? Bem, Gideon teve um susto no início de 2019, quando desmaiou sem qualquer razão, dando preocupação sobre o seu estado de saúde. Mas felizmente não passou de um susto. Gideon conseguiu se recuperar e agora está de pé novamente, focado em manter um estilo de vida saudável para estar com sua esposa e filhos o máximo possível. A família Yackley voltou a morar em Oklahoma e estão juntos e felizes. E de acordo com a página de Gideon no Facebook, ele é autônomo e está fazendo o melhor para sustentar a sua família. E ele também continua na jornada de perda de peso e fez um grande progresso, como fica evidente nas poucas selfies que achamos dele. E ele também é um pai orgulhoso de uma menina que ele e a sua esposa tiveram em 2017. Ashley Dawn Bratcher. E a responsabilidade acaba ficando com meu filho de 5 anos, o Patrick. O meu filho me ajuda com tudo. No 10º episódio da 4ª temporada, fomos apresentados a Ashley Bratcher. Bem, ela já estava no peso mais alto da sua vida e resolveu então procurar o Dr. Now para ter ajuda. Ashley conta que a luta contra o peso começou ainda bem jovem por conta de problemas familiares. Além dos vícios da mãe, o marido da sua babá também abusava sexualmente dela, fazendo com que Ashley encontrasse conforto na comida. Enfim, tudo isso fez ela chegar ao ponto de pesar 330 quilos, fazendo com que a sua vida estivesse em perigo por causa do seu enorme peso. Ashley então fez a viagem para ver o Dr. Now e ele logo já a colocou em uma dieta e com vários exercícios para começar a se movimentar mais. Ashley, com muita disciplina, se saiu muito bem no plano do Dr. Now e logo ganhou o carinho do público e também foi aprovada para a cirurgia de perda de peso. E ela se saiu tão bem que voltou ao programa algumas vezes para atualizar os fãs sobre o seu progresso. Ashley perdeu um total de 158 quilos e também recuperou muito da sua mobilidade. No entanto, os fãs querem saber, será que Ashley manteve o curso ou recuperou o peso que ela perdeu? Ao olhar pelas redes sociais da moça, você pode ver que ela manteve a perda de peso e parece estar melhor do que quando apareceu pela primeira vez no programa.
Ela ainda é casada com seu marido e, como você pode ver pelas fotos postadas, o seu filho está cada dia maior. Derita Neely. Eu sou voltada para minha família. Minha família é simplesmente tudo para mim. Ela apareceu no programa em 2017, quando a sua situação já estava quase insustentável, não conseguindo sair da cama há 2 anos. Pesando mais de 350 quilos e esperando por um bypass gástrico, Derita, com 47 anos, foi uma das mulheres mais pesadas a participar do programa. Ela disse que os seus hábitos alimentares ruins eram todos decorrentes de traumas de infância. Mas tentando deixar isso de lado, ela percebeu que teria um trágico fim se não mudasse de vida e, portanto, decidiu se inscrever no programa de perda de peso do Dr. Now. E para vocês terem uma ideia da situação, 9 paramédicos tiveram que carregá-la da sua cama até uma van que levaria a clínica do doutor até Houston. Chegando lá e determinada a recuperar o controle da sua vida, ela seguiu todas as ordens e dietas do Dr. Now e foi capaz de perder 90 quilos nos primeiros 4 meses do programa. No final das contas, ela perdeu peso suficiente para ser aprovada para a cirurgia de perda de peso. No final do ano e no episódio, Derita tinha perdido incríveis 150 quilos, fazendo com que o seu peso final fosse de 200 quilos. Ela havia perdido tanto peso que até conseguia ficar em pé novamente, embora com pouco de ajuda. Durante o episódio de acompanhamento, ela admitiu que tentou se manter saudável e em forma, mas ainda permaneceu acamada e acabou ganhando 13 quilos em apenas 1 mês. Mas e hoje, né? Bem, Derita operou o linfedema das pernas e até foi para a reabilitação, onde finalmente conseguiu voltar a andar aos poucos. E ela também parece um pouco mais magra em fotos recentes. Em suas redes sociais, Derita sempre mantém uma atitude positiva e parece que continua com a sua jornada para a perda de peso. Embora ela pareça mais magra do que nunca pelas fotos e não precisa mais de tubos de oxigênio para viver, nós não sabemos o seu peso atual, pois ela nunca atualizou os fãs sobre isso. Mas o mais importante é que parece que ela está curtindo a vida com o marido, os filhos e os netos, sem ficar ansiosa e preocupada como antes. Randy Staton. Conseguiu suportar. Ela disse que eu era grande demais para ser um pai. Pegou a Chloe e me abandonou. Os fãs do programa também conheceram o Randy na 4ª temporada, e a sua situação estava ficando mais crítica, pois o seu coração já estava dando indícios que não conseguiria suportar mais tanto peso por muito tempo. Como a maioria dos pacientes do programa, ele acreditava que o Dr. Now era sua última e melhor chance de acabar com vários anos de maus hábitos e também ter de volta o controle do seu corpo e da sua vida. No seu episódio, vimos que aos 35 anos, ele já estava pesando 300 quilos. E todo o seu problema com a balança começou quando Randy ainda era adolescente. Seu pai o estimulou a comer o quanto ele quisesse para tentar superar seus adversários no time de futebol americano juvenil. E foi bem aí que ele pegou o gosto por sempre estar comendo. Então, ele foi enfrentando todos os problemas que foram vindo ao longo da sua vida através da comida. Problemas como separações e ficar longe da sua filha só pioraram a situação. Bem, como muitos dos pacientes do Dr. Now, a jornada de Randy para uma vida mais saudável deu algumas voltas e reviravoltas. Mas depois de receber um daqueles belos puxões de orelha do Dr. Now, Randy teve mais disciplina e perdeu 46 quilos, o que lhe rendeu aprovação para a cirurgia de perda de peso. Com a sua cirurgia de bypass bem sucedida, Randy conseguiu perder um total de 100 quilos antes que seu episódio chegasse ao fim. Bem, se seu perfil no Facebook serve como alguma prova, Randy parece estar mantendo a perda de peso desde que apareceu no programa. Em sua página vemos inúmeras fotos de Randy, muito mais magro, junto com amigos e familiares. E ele também tem se envolvido em atividades físicas como boliche e golfe. E outro fato legal é que, pelo jeito, o seu relacionamento com sua filha, que tinha se mudado com a sua ex-esposa, está cada vez melhor. Embora o seu ganho de peso tenha começado por conta do esporte, ele abordou sua jornada de perda de peso também com a mentalidade de um atleta.
E não apenas serviu bem no programa, mas também parece ter mantido Randy no caminho certo durante os anos seguintes. Lupe Samano. Faz um mês que eu fiz a cirurgia de remoção de pele. E eu tava me recuperando bem. Mas o Gilbert ficou insistindo muito pra gente fazer sexo quando eu voltei pra casa, porque eu tava no hospital e já fazia bastante tempo. E depois disso, parece que os pontos arrebentaram. Lupe Samano, sem dúvida, foi uma das pessoas mais marcantes do programa. Quando ela apareceu em Quilos Mortais, ela já estava pesando quase 300 quilos e vivia em cima de uma cama por 10 anos, fazendo com que ela fosse completamente dependente do marido para fazer tudo por ela. E no episódio que foi ao ar em 2016, Lupe disse que sabia que buscar a ajuda do Dr. Now era sua única esperança. E a sua luta com a comida começou quando criança, depois de ser abandonada pelo pai em uma banheira. Em seu episódio, também é destacado o abuso que ela sofria do seu próprio marido, o que deixou os fãs ainda mais do lado de Lupe. No final das contas, Lupe perdeu quase 140 quilos até o final do seu episódio. E apesar de muitos obstáculos em seu caminho, Lupe acabou sendo uma das pessoas mais amadas a aparecer no programa. Ela tocou o coração de tantos fãs que fica a pergunta do que ela tem feito desde a sua jornada. Bem, em sua participação de Quilos Mortais, Como Eles Estão Agora, ela pegou seu marido atraindo, fazendo com que ela o abandonasse e fosse morar com um primo. E o legal foi ver que ela seguiu em frente e encontrou um novo amor com Andrew em 2017. Mas, infelizmente, Andrew, que estava sofrendo com problemas renais, faleceu repentinamente no início de 2019, deixando Lupe sozinha e solteira novamente. Abaixo dos 100 quilos desde 2019, Lupe está mais feliz e saudável e extremamente orgulhosa do que realizou. E os fãs viram como ela superou todos os seus traumas de infância para viver uma vida que ela merece, e eles não poderiam estar mais orgulhosos dela. Mas e aí, você já viu o episódio de algum desses personagens? E tem algum protagonista do programa que você gostaria de saber por onde anda e como está? Comenta aqui embaixo que eu quero saber. E se você gostou do vídeo, já sabe, né? Deixa o seu gostei, ou se é novo por aqui, se inscreva e ative o sininho para continuar recebendo todo o nosso conteúdo. Então é isso, eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo.